Olá, futuras e futuros portugueses, tudo bem com vocês? Comigo tá tudo ótimo. É ótimo, mais ou menos, né? Devido aí ao problema do coronavírus mundial, principalmente aqui ao lado da Espanha e agora Portugal. E é isso mesmo que você viu no título. Sim, vou ficar em quarentena domiciliar e já explico para vocês o porquê eu tomei essa decisão de ficar em quarentena e vou explicar a situação atual para vocês, né? Esses dias eu fiz um vídeo falando que não estava tão grave a situação, mas como as coisas vão mudando diariamente, né? E a gente tem que ir atualizando, vou falar para vocês o porquê. Só que antes eu vou tomar um banho agora, tô aqui no meu quarto. Vou tomar um banho e já volto a gravar. Também tô devendo um vídeo aqui em casa, que eu vou mostrar para vocês também. Vou ligar o esquentador aqui. Aí, ó, galera, ó. Vida não é fácil não, tem que colocar as coisas para funcionar. Vou tomar o meu banho e já volto com o vídeo para vocês. Acabei de ligar o esquentador. E é isso, galera. Já volto, já explico para vocês o porquê vou ficar em quarentena, ó, minha cozinha aqui. Tô devendo mostrar o vídeo, o tour no apartamento que vai sair essa semana, aproveitando que eu vou estar em quarentena em casa. Vou estar mostrando para vocês a minha casa. O que eu vou fazer nesse período aqui? E é isso. Um abraço, já volto aí depois do banho. Pessoal, essa é a visão nossa aqui da lateral do prédio da rua. Não se vê passando quase ninguém. Você vê que é um carro ou outro. Aqui normalmente é bem movimentado. E pelo que eu tô vendo, o pessoal tá saindo pra rua somente pro extremamente necessário. Tá evitando mesmo de sair à toa. As casas tudo fechadas, ó. O pessoal tá realmente aqui na quadra, que normalmente fim de semana hoje, mesmo que choveu, tá meio molhada, a criançada tá brincando agora na chuva e não tá. Tá tudo quieto. E eu acho que vai continuar assim por um bom tempo. Até o negócio voltar ao normal, é pra vocês verem. Nem carro vem agora. Fala pro pessoal por que que a gente vai ficar em casa nos próximos dias. Caso do coronavírus. Pra gente se proteger, né? O que que as pessoas têm que fazer com a mãozinha? Que jeito que lava a mão? Você Mostra tem pro que pessoal. lavar a mão assim. Meio da mão, que mais? Assim. Você limpa e toma banho todos os dias para não ficar com coronavírus. E a gente toma banho, lava a mão, come, se Então, ó, alimenta tomei bem. banho, tô de volta. Cheirosinho, limpinho agora. E explicar para vocês o porquê da quarentena e até mesmo para não causar pânico, né? Igual eu falo, vem falando de não causar pânico, a galera não ficar comprando no supermercado, não me arrependo, tá? Vão falar: "Ah, agora você vai ficar em casa, não fez uma compra grande, tá ferrado". Não, galera. Eu tenho o necessário aqui para mim e em caso extremo, se eu precisar muito, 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 eu irei sair para ir ao supermercado, comprar e voltar para casa. Ponto. Não vou ficar andando à toa, só em caso de urgência, tá? E agora eu vou até sentar aqui na cama. Ó, o quarto aqui, ó. Tem que mostrar para vocês ainda a casa. Vai sair o vídeo da casa essa semana, porque ficando em casa aqui em quarentena, vou ter que arrumar o que fazer, vou ter que mostrar meu dia a dia, o que eu tô fazendo, tá? E vamos lá, pessoal. Por que eu adotei a medida de ficar em quarentena em casa? Conversei muito com a minha esposa. Toda a gente sabe que tá eu, minha esposa e minha filha de 5 anos aqui. As escolas em Portugal já suspendeu a aula, não tem aula. Mesmo que se a gente quisesse levá-la para a escola, não tinha como. Vários lugares públicos já fecharam. Baladas também, que é lugar que fica muitas pessoas, fecharam. Bares que funcionam à noite já não estão trabalhando. Eu acho que é questão de tempo de fechar mais lugares, tá? E deixar só o essencial funcionando. A Itália não adotou essa medida e virou o surto que está lá hoje. Infelizmente, ainda não está controlado. A gente está com um problema sério aqui do lado, que é a Espanha, que já tem mais de 6 mil casos. Isso até a data de hoje, tá, pessoal? Tem mais de 6 mil casos confirmados e várias mortes. Em Portugal, está começando a alastrar, começando a ganhar corpo esse negócio. Igual até dias atrás eu falei que ainda estava
dando para levar na boa, e eu acho que tá chegando o momento agora que já tá sério. Na verdade, o pessoal tem que levar mais a sério isso daí, quem não tá levando a sério. Um exemplo, eu tenho conhecidos no norte de Portugal, próximo onde eu morava antes, ali na região de Braga, me dizendo que tá tendo muito carro com placa da Espanha. E isso daí eu tava vendo no jornal hoje na SIC, de manhã, e estavam falando que muitos espanhóis lá já tá em estado de quarentena e ninguém pode ficar saindo. E lá tá até supermercado, não sei se tá fechado ou tá faltando. E as pessoas estão procurando em outros lugares, no caso aqui em Portugal. A Malta tá vindo para Portugal e estão estudando a possibilidade de fechar a fronteira, até porque não é questão de preconceito, a Espanha já tem um surto. Já é o segundo país com mais casos na Europa, só perde para a Itália. Depois da Itália tá vindo a Espanha. E Portugal, com esse contato direto com a Espanha, é inevitável ter muitos casos, porque muitas pessoas que estão com coronavírus estão incubadas, às vezes nem apareceu o sintoma ainda e fica andando para a rua. E isso passa para outras pessoas. Às vezes vê uma pessoa: ah, mas eu só tive contato com pessoas que estão saudáveis, não estava tendo sintomas de coronavírus. Ok, às vezes essa pessoa tá com coronavírus ainda incubado, ainda não saiu não manifestou o vírus e a pessoa não está tendo sintoma. Então eu adotei a medida de estar em quarentena em casa por medida de segurança. Não fui ao médico, não tô com coronavírus, espero eu, né? Porque querendo ou não, eu tive contato com pessoas até esses dias, com várias pessoas, amigos, e aquilo lá, a gente não sabe com quem o amigo teve, quem é o amigo dele, às vezes o amigo dele teve na Itália ou teve em outro lugar, tá com coronavírus, não sabe, passou para ele, que passa para você e você acaba passando para sua família. Então, por medida de segurança, pensando no país também, né? É, se todos fizerem a sua parte, eu acho que o negócio vai fluir bem, vamos vencer isso daí, entendeu? Então eu adotei por medida estar de quarentena, não vou sair, até por segurança da minha filha e minha esposa, e a minha também, e principalmente dos idosos. Imagina eu pego um vírus e ainda passo para algum idoso, imagina minha consciência depois, né? Então temos que cuidar dos idosos, temos que se preocupar com todos, mas principalmente as pessoas de idade, que a imunidade está baixa, e pessoas que têm doenças crônicas. Eu fiz minha parte hoje, liguei para um senhor que eu conheço, gosto muito dele, morei perto dele, perguntei como ele estava e se ele estava precisando de algo. Ele é pessoa de idade, já eu sei que mora só ele e a esposa dele sozinhos. Então liguei para ele perguntar se ele estava precisando de alguma coisa, porque o pouco que eu tenho eu posso dividir com ele. Se for o caso, eu coloco uma máscara, uma luva, até por questão da segurança dele, nem tanto da minha, porque eu fico mais preocupado de verdade com pessoas de idade, e para levar algo para ele se ele precisar. Para mim não me importa, eu posso dividir o pouco que eu tenho. E eu acho que todos têm que ter essa consciência de ajudar o próximo nesse momento tão difícil, né? Então é isso, pessoal. Estou em quarentena, vou mostrar todos os dias como estão. Esse é o primeiro dia de quarentena, sem sair de casa. Tá tranquilo, né? Primeiro dia ainda não bateu aquela loucura de querer ficar saindo de casa. Tô aqui tranquilo, tô no quarto. Amanhã provavelmente eu devo fazer um vídeo de um tour aqui em casa, mostrar para vocês a casa, como que é. Daqui é minha cama, já adiantando. Vou mostrar um pouquinho da casa para vocês e o que eu tô fazendo no dia a dia. Vou brincar com a Isadora e vou atualizando vocês como está o corona em Portugal, tá? Até hoje tá crescendo, tá numa crescente boa, mas eu vou informando vocês dia a dia, pessoal. Não vou ficar enchendo muita linguiça aqui, não. Vou ali passar agora, assistir um pouco de jornal, quero estar inteirado no que tá acontecendo. E obrigado a todo mundo que tá assistindo o vídeo, dando uma moral, me dando uma força. E é isso, tomei a atitude de ficar em quarentena em casa por preocupação com a minha família e com amigos e com todos, na verdade. Se todos nesse momento evitarem o contato físico de preferência com as pessoas, tende a diminuir muito isso daí e ficar controlado. E uma nota, pessoal, que eu vou dar agora no final do vídeo, né? Eu já tinha finalizado o vídeo e eu já tinha visto isso no jornal, acabei de ver de novo. Está rumores que Portugal vai fechar fronteira com a Espanha a partir de amanhã. Não é nada ainda oficial, estão estudando as possibilidades. As cidades vizinhas que faz fronteira com a Espanha, um exemplo. Você pegar as cidades mais ao norte, estão reclamando muito, estão muito preocupados, porque na Espanha sim tem um surto de coronavírus e tá
tá apertando pro norte de Portugal principalmente, tá chegando muito forte. E é isso, pessoal. Há rumores que amanhã vai fechar fronteiras em Portugal com a Espanha, tá? E por medidas de segurança. Vamos acompanhar, amanhã vou estar atualizando vocês dos próximos capítulos disso. Agora sim, até o próximo vídeo. Fui, tamo junto. E Deus abençoe a todos.